tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam super bem, a paz do Senhor Jesus. Hoje, nesse vídeo, eu vim mostrar para vocês o que eu pedi, gente, da campanha 15, tá? Eu já fiz esse pedido da campanha 15 no retroativo, tá bom? E aproveitei, né, que a campanha 16 já estava valendo, tá? Fiz também o pedido já para conseguir, né, tá comprando aí os produtinhos que eu queria, tá? Um produto já tava até em falta, não tinha mais, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Também vou estar respondendo aqui perguntas das seguidoras que me fizeram para tá tirando a dúvida, tá? Espero muito que vocês gostem. Para quem é novo, para quem tá chegando agora aqui no canal, eu me chamo Edjane, sou consultora multimarcas. Seja muito bem-vindo, muito bem-vinda, tá? São três caixas. Mas antes de eu estar respondendo as perguntas e te mostrando o que eu pedi, já peço que você, ó, deixa aquele like para estar ajudando a amiga, se inscreve no canal se você gosta desse tipo de conteúdo, ativa o sininho para o YouTube te avisar sempre quando tiver conteúdo novo aqui no canal e coloca aí nos comentários se você tem alguma dica para me dar, tá bom? E se você gostou do meu pedido, tá? Se o seu pedido aí foi mais ou menos igual ao meu, tá bom? Vamos lá. Antes eu vou estar respondendo, né? Duas perguntas de seguidoras aqui do canal que elas fizeram para mim. A primeira, Edjane, como você consegue vender, tá, os seus produtos da Boticário em promoção, sem ser preço de revista? Gente, eu ainda tô construindo, né, os meus clientes, tá, de Boticário, e cada dia que passa eu estou aprendendo a comprar na Boticário do mesmo jeito, né, que eu fiz na Natura. Sempre quando a gente começa a vender uma marca, a gente não sabe, né, direito como trabalhar com ela. E ao passar, né, das campanhas, ao passar com o tempo, você aprende. Então, como é que eu faço? Gente, eu só peço na revista produto, né, ou na promoção ou com preço cheio, se o meu cliente quiser. Porque aqui na minha pronta entrega, onde eu trabalho com revista. As revistas ficam ali, né? Eu, para minha pronta entrega, eu só compro produtos em promoção. Ai, Diane, mas é promoção da revista? Sim, pode ser da revista. Aquele produto que está com a promoção assim muito boa, igual, como é que eu vou mostrar para vocês? Esse produto aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Aqui, gente, ó. Vou mostrar para vocês aqui, ó, tá? Ó, o Omni, eles estão todos em promoção. Só que esse Omni que aqui, ó, o Omni Motosul, esse aqui, ele tá numa promoção melhor ainda. Porque todos estão por R$ 128,90, tá? Os outros estão por R$ 119, mas ele está por R$ 74,90. R$ 74,90. Então, ele, vocês vão ver aí na minha abertura de caixa, que ele foi um produto que eu pedi, tá? Numa quantidade aí, até porque ele vai estar na minha Black Friday, tá bom? Que eu vou fazer agora esse mês. Então, é assim, o Omni. Só que eu falo, comprem se tiver saída na sua pronta entrega. Graças a Deus, essa perfumaria aqui do Omni, aqui na minha pronta entrega, é muito bem aceita, tá bom? Ai, Diane, você não comprou os outros? Não, gente. Até o final da campanha, eu vou ver se eu compro um Black e um Clássico para deixar aqui na minha pronta entrega, tá bom? Que eles ainda, né, de 7,50 estão por 120, ainda é um preço muito bom, tá? Mas assim, por eles estarem, né, nesse preço, eu compro por 119, que aí eu ganho a minha comissão de 15%, né? Que é como a Boticário dá, tá bom? E eu vendo ele a 139, 142, tá? Ainda dando um desconto de 8, R$ 5 para o meu cliente, para chamar a atenção. Claro, depois que a campanha acabar. Durante a campanha eu vendo, né, no preço da revista. Porque, né, como eu falei para vocês antes, tá? Eu vendo na revista, aqui na minha pronta entrega. Então é desse jeito. E eu também compro, gente, muito, tá? Para poder vender na promoção, aqueles produtos que ficam lá assim, compre 3, ganha uma porcentagem. Se comprar 5, ganha outra porcentagem. Se comprar acima de 8, ganha outra porcentagem. Então, são esses tipos de produto que eu compro para estar passando o preço em promoção para o meu cliente, tá? E vendendo na promoção. Claro que se você aproveitar essas promoções e vendendo a preço cheio, você vai poder estar dividindo aí muito bem para o seu cliente. Se a taxa da sua máquina for boa, vai estar fazendo uma clientela, tá? Vai estar montando aí a sua clientela, tá? E vai estar ganhando, ó, um dinheiro
muito bom. E a outra, né, pergunta foi a seguinte: Ediane, você não está mais vendendo Natura, não faz mais abertura de caixa? Gente, eu continuo vendendo Natura, só que para quem me conhece há muito tempo, né, para quem me segue desde o início, já ouviu falar que no início, quando eu comecei aqui na loja, né, que eu fiz o meu cadastro, né, a minha loja era do início ao fim só de produtos de Natura, tá? E no exato momento que eu fiz o meu cadastro, né, a minha líder, tá, tanto a antiga como a nova agora, nunca chegou e conversou comigo falando sobre, sobre que não pode vender, né, os produtos aqui na loja, tá bom? Eu comecei a investir mais nas outras marcas, tanto é que graças a Deus hoje eu vendo kit Boticário, kit da Avon, né, algumas coisinhas da Jequiti, porque não é tudo, né, que é aceito aqui, né, na minha pronta entrega, aqui na minha loja. Então assim, eu diminuí os meus produtos para mim não ser prejudicada, até porque a gente não conhece o ser humano, né? A minha loja, gente, é a última. Eu moro numa comunidade aqui no Rio de Janeiro, tá? E quem entra lá no início da comunidade, vai até o final, vai ver que a minha loja é a última. E antes de mim, tem várias outras lojas que vendem o mesmo produto. Só que a gente não conhece o ser humano. Vai que alguém me denuncia, tá? E a minha loja só tem Natura. E eu não quero isso. Eu não prejudico ninguém. Tô aqui quietinha, tá? Tenho produto sim exposto, só que eu não invisto mais só em Natura, tá? Graças a Deus hoje em dia tem Jequiti, tem Boticário e tem Avon e tem Natura também, tá? E eu tô me organizando para trazer outras coisas diferentes, igual, né, no início, como eu trazia, assim, fui me relaxando e não comprei mais, tá? Tanto é que eu era diamante e agora sou ouro na Natura, por causa dessas outras marcas, né, que eu trabalho, tá? Mas tá tudo bem. Eu não mostro mais aqui com tanta, assim, relevância, né, com tantas aberturas de caixa da Natura, porque os meus pedidos, gente, são pequenos. Eu compro muito hoje no espaço digital, onde eu faço as minhas compras, que é pelo Cuponomia, tá? Pra quem não sabe o que é Cuponomia, Cuponomia é uma plataforma de cashback, aonde ela tem milhares e milhares de loja parceira, tá? Você vai fazer uma compra na internet? Entra lá no Cuponomia e vê se a loja é afiliada do Cuponomia pra você, ó, ter um dinheirinho de volta. Ontem mesmo, o cashback da Natura tava quanto? 9,3. E hoje, eu fiquei sabendo, porque eu não entrei lá no Cuponomia, que hoje, quinta-feira, esse cashback ainda tava. Então, assim, você compra no seu espaço digital e daqui a alguns dias, porque a Natura não demora mais, tá, a dar o seu dinheiro, você vai ter 9,3 de cashback de volta. Então, vale muito a pena. Eu tenho feito bastante os meus pedidos, tá, no espaço digital. Só que é muito assim, que é picadinho. Então, não dá pra trazer pra cá. Vou ficar mostrando 3, 4 produtos pra vocês. Vocês me vão falar, Ediane, que é isso? E os meus pedidos também no consultoria, né? Ai, gente, não sei falar não. Lá no aplicativo também são pequenos. Hoje mesmo, chegou 3 caixas. O que que era? Gente, era sabonete, 3 colônias mamãe e bebê e 1 refil do óleo trifásico. Eu vou trazer isso aqui pra mostrar pra vocês? Não vou trazer, né? Então, tá aí a resposta. Continuo sim, graças a Deus, minhas prateleiras estão cheias, tá? E eu continuo sim vendendo Natura. Tá bom? Vamos então. Deu pra vocês entenderem? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, que eu demoro um pouco, mas eu respondo. Vamos lá. A primeira caixa, ó. Gente, esse pedido da campanha 15 deu 1.269, tá? Deixa eu falar um negócio pra vocês também desse pedido. Eu tava com bastante kit aqui da Boticário, como eu falei pra vocês, eu acho que foi no último vídeo, né? Mas graças a Deus vendi alguns kits e acabei fazendo pedido de 10 kits, tá? De Natal da Boticário. Só que no dia seguinte eles me mandaram um e-mail falando que eu acho que 3 modelos de kit não tinham mais, então eles cortaram. Só que eu fui olhar pra ver se o preço tinha aumentado, né? Porque todas nós sabemos que comprando 10 kits de Natal, a porcentagem seria de 30%, 30%. E eu fui lá ver, porque me veio logo na cabeça dos kits ter aumentado de preço. E até então,
eles, né, mantiveram ali o preço, tá? O ganho ali de 30%, porque a culpa não foi minha. Quando eu fechei o meu pedido, os kits estavam lá. Tinha todos os kits. No dia seguinte, eu não sei o que aconteceu, que não tinha mais esses modelos de kit. Então, eles só me enviaram o que tinha, tá bom? Vou pegar minha amiga tesoura. Gente, ó, abri, tá? Veio fundo de sacola. Vou botar aqui mais pra perto, pra vocês verem. Fundo de sacola. Sacola. O bom, né? O bom da Boticário é que eles dão sacola, né? A gente não precisa comprar. Na minha âncora dourada, tava lá os produtos do Native Spa pra mim, tá? Em promoção. Então, eu aproveitei e pedi. Foram três hidratantes do Ameixa Negra, que sai muito bem aqui pra mim. Então, eu pedi três, ó. Três. E pedi dois refil, gente. Ó, tava com preço muito bom, tá? Pedi um Egeo Dulce de cliente, pedido de cliente. Pedi um shampoo e um condicionador do tônico de crescimento para mim. Só que esse foi um dos pedidos, né? Esse foi um dos produtos que tiraram do meu carrinho, tá? O shampoo, só mandaram o condicionador. Então, eu vou guardar para me comprar o shampoo, né? Depois, tá? Comprei para mim. Ganhei de brinde um creme acetinado do Florata Flair Supreme, né? Que eu acho que é creme acetinado. Não, não é não. É hidratante desodorante corporal. Tá? Ganhei de brinde. E ganhei de brinde também um hidratante da Sofie. Sofie, né? Sofie. Uma loção hidratante. Esses dois foram meus brindes. E peguei mais celebre, gente, para me tirar o provador, tá? E eu vou colocar eles no meu Black Friday, tá? Peguei dois feminino. E três masculino, ó. Três masculino. E aqui veio um dos kits, eu não sei qual é, Malbec, tá? Só peguei um. Peguei um. Aqui, os meus clientes, eles gostam mais quando vem aquele kit de Malbec de um grande, um pequeno ou dois grandes, tá bom? Você já conhece, então eu não vou abrir, tá bom? Esse aqui é o kit do Malbec. Vamos para a próxima caixa. Gente, ó, na próxima caixa veio o kit do Glamour, tá? Ó, kit do Glamour. Eu tô curiosa. A caixa, gente, é mole. Bem que outras consultoras falaram que não é aquela caixa rígida. É mole, tá? Mas é lindo o kit, ó. Lindo, lindo, lindo. Tá? Eu amei. É um hidratante, um sabonete líquido e a caixa, ó, é molenga. Pedi um kit do Babalu. Se eu não vender, eu vou montar kit. Eu vou anunciar, né? E se eu não vender, eu monto o kit, tá? Bem as três fragrâncias, né? Do Babalu. E pedi o kit do Florata, que é o Florata Red com Florata Blue, tá? Eu pedi esse kit, pedi dois, porque eu postei o vídeo lá nos meus stories e os meus clientes, né? Gostou. Então, eu falei assim, já quer venda? Eu vou pedir dois, tá? E ele é assim, gente. Senhor Jesus. Ah, tá. Gente, caixa muito mole. Ó. Se abre assim, né? Ai, não gosto desse modelo de caixa. Chegou cliente, gente, fui atender. Esse kit aqui vocês já sabem, né? Eu não gosto desse modelo de caixa. É horrível para expor o presente, mas fazer o quê? Então, desse aqui eu pedi dois, tá? Florata Red, Florata Blue se vende sozinho, então é muito bom.
Agora eu vou abrir a caixa da campanha 16 para mostrar para vocês o que foi que eu pedi da campanha 16. Gente, eu pedi foi, ó, desse Omni Moto Sou, pedi um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Pedi seis dele. Pedi para montar kit. Pedi para montar kit quatro caixinhas, tá? Do sabonete Nativa Spa Ameixa para montar kit, tá bom? Eu ia comprar com sabonete só, mas não tinha mais, já tava em falta, gente. Então, ó, pedi quatro, tá? Para montar kit. Pedi um Botica 214 de cliente. Ganhei uma caixinha, ó, com duas unidades de sabonete do Rosé. Já vou aproveitar, vou montar kit. Ganhei também esse hidratante aqui, ginseng cafeína de 200 ml, tá? Comprei dois Tati, ó, comprei dois Tati. Comprei dois Grazy, não sei se fala assim não, gente, mas eu comprei. Inclusive, essas fragrâncias aqui, elas estavam nesse tipo de promoção. Se eu comprasse de 1 a 5, eu ganhava 25% de desconto. E se eu comprasse 6 ou mais, eu ganhava 30% de desconto. Então, é esse tipo, tá, de compra que eu faço na Boticário para estar ganhando a minha lucratividade, tá? E até mesmo poder, né, dar um desconto assim razoável para o meu cliente, tá bom? Ó, então eu pedi dois desse. Também. Dois Cecita. Um é pedido de cliente, tá bom? Um Cecita desse. E eu pedi dois Anne, tá? Um Anne é pedido de cliente, tá bom? Ganhei também um body spray, né? Do Malbec. Glória. Ai, gente, olha, vou te falar, é bênção, não é, gente? É bênção. Olha, Malbec, tudo do Malbec se vende sozinho, então é bênção. Não que as outras coisas não sejam, tá? Pedi, gente, amostra, amostra no provador. Ó, pedi provador do Tati, pedi provador do Free. Não tinha o Free também. Tava esgotado, tá? Aqui na minha região. E pedi do Anne, tá? Os provadores. Ganhei bolsa. Ó, bolsa grandinha. Ótimo. E ganhei quatro pacotinhos de amostra, tá? Do novo, né? Ó, protetor solar Botiçã. Aí nesse pacotinho vem o fator 50 e fator 70. Tá? Muito bom. Meus clientes vão ficar felizes da vida. E, gente, coloca aí nos comentários. Eu vi pessoas vendendo isso aqui. Vocês vendem também? Tem alguém aqui que vende? Pode me falar? Para você que viu o vídeo até o final. Porque eu vi, né? É certo tipo de vídeo, né? Que a pessoa faz assim, story, né? Da loja, no balcão, ela bota essas amostras e vende assim, tipo, a R$ 1. Tipo, para a pessoa conhecer. Porque muitas das vezes, né? O cliente, ele quer conhecer o produto, como muitas das lojas aí tem o shampoo de 300 e tem esse saquinho, assim, né? Para a pessoa usar uma vez e testar o produto se é bom. Então, se você também faz isso, coloca aí no comentário, tá? Me dá uma dica dessa, porque, gente, todas as dicas são maravilhosas, tá? Aqui, até o exato momento, eu dou para os meus clientes, claro, aqueles que eu sei, né, que gosta de usar esse tipo de produto, para me dar amostra e ter uma venda certa, tá bom? Um beijo, vou ficando por aqui. Meu pedido foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado e que Deus abençoe vocês rica e abundantemente. Tchau!